Oi meninas, meu nome é Pamela, tenho 19 anos, sou aqui de São Paulo. Eu tô começando com um canal pra vocês, tá? Relacionado a maquiagem, moda, beleza e com blog também. Já fiz o blog, vou colocar aqui embaixo, tá? Pra vocês e vai tá bem legal. Bom, eu gosto muito de maquiagem, sempre gostei muito, sempre fui muito louca pra maquiagem. Mas assim, o que realmente me entusiasmou, né, a gravar vídeos, a ver vídeos no YouTube, a conhecer esse mundo do YouTube, foi que ano passado eu tinha uma cachorrinha que ela chamava Mariana. E ela era assim, meu grude, tudo pra mim, a gente tava sempre juntos, onde eu ia eu levava ela. Ela tinha ataque epilético, então quando ela ficava longe de mim, ela tinha crise. Por esse motivo, eu tentava sempre estar junto com ela. Todo lugar que podia levar, eu levava enfim. Aí ela sofreu um acidente de carro, foi atropelada, ela acabou morrendo. Eu fiquei muito mal, muito mal, muito mal, muito mal. Assim, acabou o mundo pra mim, não queria mais fazer nada, não tinha mais vontade de nada. Até que aí eu comecei a ver os vídeos no YouTube, né, de maquiagem, e aí eu comecei a ver as meninas. Então, isso aí me deu uma entusiasmada, né? E aí eu comecei a pegar mais ainda o gosto pela maquiagem. Então, eu comecei a querer ter minha penteadeira, a comprar muitas maquiagens, eu comecei a comprar muita coisa. E eu aprendi também muita coisa. E aí eu fiquei mais assim, ai meu, vou começar a gravar vídeos, eu quero. Eu acho muito legal esse negócio de compartilhar informações e compartilhar o que a gente sabe, né? Uma casou com as outras. E assim, só que eu tinha muito medo das críticas, que eu sei que tem algumas meninas que têm críticas bem pesadas, né? Então, assim, eu não sabia se eu tava muito preparada pra isso, psicologicamente, pelo tudo que eu tinha passado e tal. Mas agora eu falei, meu, não, eu vou fazer, não importa, eu espero que dê certo, que elas gostem, eu vou dar o meu melhor, né? Porque a gente tem que sempre tentar dar o nosso melhor, né? Então, aí eu comecei a fazer os vídeos. Esse aqui é meu primeiro vídeo. Eu vou estar postando um outro vídeo, tá? Já que eu quero postar um vídeo de comprinhas pra vocês. Então, fiquem ligados aí no canal, que vai ter bastante coisa legal. Eu tô vindo com bastante coisa legal mesmo pra vocês, tá? E é isso. Espero que vocês gostem de mim. Eu vou tentar ser mais. Eu quero fazer, eu sei como que é, né? Tá assistindo vídeos, porque eu já assisti muitos. E eu quero, assim, fazer o que realmente eu sei que a gente gosta, né? É isso, espero que vocês gostem de mim. Se vocês quiserem se inscrever aqui em cima, pra se inscrever, curtir o vídeo, tá aqui embaixo, tá? Comenta, deixe a opinião de vocês, o que vocês querem que eu melhore, vídeos que vocês querem que eu faça, que eu vou tentar responder e atender a todas, tá? Um beijo e obrigada.